Olá, boa tarde. Bem-vindos à segunda edição do CNN Mercado. Depois de 3 dias de altas seguidas, o Ibovespa está terminando a semana em queda, agora de 0,5% aos 112 mil pontos. Mas a semana ainda assim deve terminar com saldo positivo na bolsa, na esteira do otimismo estrangeiro com países e ativos emergentes, especialmente o Brasil, fluxo estrangeiro que o diga. O dólar sobe agora 0,70%, cotado a R$ 5,21. No mercado de juros, as taxas com prazos mais longos sobem e aqui está muito clara a reação à incerteza sobre a independência do Banco Central. Todo mundo acompanhando, claro, os desdobramentos da crise da Americanas, depois do pedido de recuperação judicial. A varejista informou que pretende convocar o mais rápido possível a Assembleia Geral dos Acionistas para confirmar a aprovação do pedido. Apuração da Raquel Landim, nossa analista aqui na CNN. A justiça deu um prazo de 24 horas para o Banco Votorantim devolver pouco mais de R$ 200 milhões que mantinha bloqueado dinheiro da Americanas. Bradesco e Itaú já estão devolvendo os recursos espontaneamente para a Americanas, sem necessidade de intimação. Nos casos já conhecidos de bancos que bloquearam recursos, ainda falta decisão do Safra. E o BTG Pactual tem uma liminar vigente, bloqueando o valor que é o maior, R$ 1,2 bilhão. Executivos do mercado, ouvidos pelo Estadão, temem uma perda de até R$ 7 bilhões para cobrir eventual risco de calote da Americanas. Falar nele, a Fitch Ratings rebaixou a nota de C para D por causa da recuperação judicial. É a segunda agência, portanto, que baixa para default a nota de classificação de risco da Americanas. Bem, hoje é o último dia de negociação da ação da varejista nos índices da B3. No começo do pregão, os papéis chegaram a subir mais de 10%, agora caem 5%, confirmando a volatilidade esperada para a ação da companhia. Os bancos também operam no vermelho, como já aparece aqui na tela ao lado. O mercado continua repercutindo as declarações do presidente Lula sobre a independência do Banco Central e a meta de inflação. Ontem, durante uma palestra na Universidade da Califórnia, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, foi bastante diplomático ao responder às provocações do presidente, mas sem deixar de ser categórico. Ele disse: "A independência do BC foi aprovada pelo Congresso e chancelada pelo STF." Como quem diz, briguem com eles, né? Não comigo. Campos Neto disse ainda que a declaração de Lula, que foi ele bem diplomático, dizendo que ela foi retirada de contexto, essa declaração de que a independência do BC é uma bobagem. Para Roberto Campos Neto, o que o presidente Lula quis dizer é que a autonomia não precisaria estar na lei. Ao mesmo tempo, ele confirmou que a ausência da legislação geraria mais incertezas e mais volatilidade no juro de longo prazo. O estrategista-chefe da RB Investimentos, Gustavo Cruz, comentou as críticas de Lula ao BC, às metas de inflação e, na avaliação, dele, isso ainda vai gerar muita incerteza sobre a política econômica do governo. Não funciona muito bem você realmente pedir uma inflação mais alta, falar nos termos dele que funcionava melhor, por que que os juros estão assim, por que que inflação está assim. Eu acredito que, na verdade, você estimula ainda mais o Banco Central do Campos Neto, que acaba no final de 2024, a ser mais conservador, a deixar as taxas de juros em níveis mais altos por mais tempo, a começar a cortar juros, se não esse ano, no ano que vem, cada vez mais para frente, para garantir que ele entregue pelo menos a inflação no teto da meta em algum dos anos. Esse ano vai ser difícil novamente, mas ano que vem acho que é totalmente crível. Então você acaba dificultando. Acho que o Lula, quando ele critica a situação de juros e inflação, ele acaba piorando um pouco a situação, porque ele estimula o Banco Central a deixar as taxas mais altas e dá um recado para o mercado de que ele vai perseguir uma meta de inflação mais alta no longo prazo. Então aí várias casas vão começar a revisar, a gente vai ver o foco subindo, a expectativa de inflação para os próximos anos. Está aí a explicação do porquê subiu a taxa de juros mais no longo prazo. Na próxima segunda-feira sai o relatório Focus. Hoje é o último dia de coleta das análises e previsões do mercado. Na segunda, a gente repercute. Olha, em entrevista à CNN, o ministro de Portos e Aeroportos, Márcio França, repetiu que não quer a privatização da Autoridade Portuária do Porto de Santos,
que é uma pauta defendida pelo governador de São Paulo, Tarcísio Gomes de Freitas. Vamos ver um trecho. Há uma certa, eu diria que, força de linguagem, né? Quando a gente fala privatizar o Porto de Santos, o que o governador Tarcísio pretendia, que era a orientação dada pelo Paulo Guedes e pelo Bolsonaro, era a venda da autoridade portuária, que é um assunto específico. Esse formato de venda de autoridade portuária, ele não existe no mundo todo, em todos os países, só existe em um único país, na Austrália, né? E é um modelo que se mostrou com muitas dificuldades. A autoridade portuária não será, não acontecerá. E ele passa essa palavra como se fosse privatizar o porto. Na verdade, o Porto de Santos, só a autoridade portuária que é privada, que é pública hoje. Todos os terminais praticamente já são privados. Na entrevista, o ministro Márcio França não indicou exatamente qual o volume de recursos ou como vai financiar os investimentos necessários ao Porto de Santos. No CNN Mercado, o CNN Mercado vai ficando por aqui. Às 6h50 tem Fernando Nakagawa com as atualizações e o fechamento dessa sexta-feira. Uma boa tarde, um bom fim de semana.